pessoal, meu nome é Yara Oliveira e sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu tô aqui novamente para trazer mais uma máscara para vocês. Vai ser esse modelo aqui. Aqui eu vou colocar, tá colocando o forro. Ficando assim, certo? Para essa aula nós vamos precisar da agulha 2,5. Tesoura e um marcadorzinho, certo? Vamos começar aqui com a nossa aula. A linha que eu vou usar aqui é a charme. Vamos começar aqui com nossa laçada inicial. Vamos começar com nossa laçada inicial. E vamos trabalhar aqui 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 correntinhas. Faço uma correntinha aqui, que vai ser a da virada, mais uma correntinha que vai ser a da virada. E na segunda correntinha aqui, vou trabalhar aqui um ponto baixo. Ainda aqui na segunda correntinha, trabalho mais um ponto baixo. Ficamos com 2 pontos baixos juntos. Na próxima, um ponto baixo. Na próxima, vamos fazer 2 pontos baixos juntos. Na próxima, um ponto baixo. Na próxima, 2 pontos baixos juntos. Na próxima, um ponto baixo. Na próxima, 2 pontos baixos juntos. Na próxima aqui, um ponto baixo. E aqui finalizo com 2 pontos baixos juntos. Nós fizemos aqui intercalando. Começamos com 2 pontos baixos juntos, um ponto baixo. 2 pontos baixos, um ponto baixo. Sempre aqui é os aumentos, certo? Vai ser sempre intercalando. 2 pontos baixos, um ponto baixo, certo? Essa aqui foi a primeira carreira. Ficando assim. Viro meu trabalho. Faço uma correntinha. Uma correntinha. Vou fazer aqui um ponto baixo sem aumento. 2 pontos baixos. E no terceiro ponto baixo vem um aumento, que são 2 pontos baixos juntos. Vamos fazer aqui, ó. Um ponto baixo normal sem aumento. Mais um ponto baixo sem aumento. No terceiro, eu faço o aumento, que são 2 pontos baixos juntos. Trabalho aqui um ponto baixo, na próxima, outro ponto baixo. E agora, vamos fazer o aumento, que são 2 pontos baixos juntos. Trabalho um ponto baixo, na próxima, mais um ponto baixo. Agora que vem o aumento. E faço um ponto baixo normal, certo? Ficando assim. Viro meu trabalho, faço uma correntinha aqui. Agora nós vamos fazer um ponto baixo. Vamos aqui já começar com um aumento. Vamos fazer mais um ponto baixo, são 2 pontos baixos juntos. Vou trabalhar aqui um ponto baixo sem aumento. 1, 2, 3. No quarto ponto baixo, nós vamos fazer o aumento, são 2 pontos baixos juntos.
Vamos trabalhar aqui, ó. Um, dois, três, sem aumento. No quarto ponto baixo, vamos fazer o aumento que são dois pontos baixos juntos. Um, dois, três. No quarto ponto baixo, mais um aumento. Vamos fazer os dois pontos baixos juntos. Um, dois, três. No quarto ponto baixo, nós vamos fazer o aumento que são dois pontos baixos juntos, ficando assim, ó. Ficando assim. Agora, vira o meu trabalho. Vira o meu trabalho. Nós já estamos na quarta carreira, certo? Vira o meu trabalho. Faço aqui, ó, um ponto baixo, dois, três, quatro, sem aumento nenhum. No quinto ponto alto, faço o meu aumento, que são dois pontos baixos juntos. Vamos fazer aqui, um, dois, três, quatro. No quinto ponto baixo, vou fazer meu aumento, que são dois pontos baixos juntos. Vamos trabalhar aqui. Um, dois, três, quatro. No quinto ponto baixo, nós vamos fazer o aumento, que são dois pontos baixos juntos. Um, dois, três, três. Quatro, cinco. Agora vamos fazer o aumento, que são dois pontos baixos, perdão, juntos, ficando assim, ó, a nossa carreira, ficando assim. Agora que nós vamos virar nosso trabalho, vira o meu trabalho, aqui no primeiro ponto baixo, vou trabalhar um ponto baixo. Mais um ponto baixo. Trabalhamos aqui o aumento aqui no primeiro ponto baixo. Já estamos na sexta carreira, na quinta carreira. Perdão, na quinta carreira. Aqui, trabalhamos o aumento aqui na primeira. Agora vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto baixo, vamos fazer o aumento, que são dois pontos baixos juntos. Agora que nós vamos trabalhar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No sexto ponto baixo, vamos trabalhar o aumento, que são dois pontos baixos juntos. Conto aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto baixo, aqui, nós vamos fazer o aumento, que são dois pontos baixos juntos. Conto aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto baixo, vamos trabalhar o aumento, que são dois pontos baixos juntos, e faço um ponto baixo, certo? Ficando assim, ó. Ficando assim. Agora que eu viro o meu trabalho, faço uma correntinha. Faço aqui uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e faço um ponto baixo. Agora vamos trabalhar aqui normalmente. Vamos para cada pontinho baixo da base, vou fazer outro ponto baixo, certo?
Quando chego aqui no penúltimo aqui, eu vou fazer dois pontos baixos juntos, que vai ser o nosso aumento. Passo dois pontos baixos juntos no penúltimo ponto baixo aqui da base, certo? E vou trabalhar aqui um ponto baixo no último, ficando assim, ó. Olha como tá ficando. Viro meu trabalho, faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e trabalho um ponto baixo. No segundo ponto baixo, vou fazer um aumento com dois pontos baixos juntos e vou seguir trabalhando a carreira normalmente, sem aumentos. Vou voltar trabalhando sem aumentos. Trabalhei aqui normalmente, ficando assim, ó. Agora que eu vou virar meu trabalho, viro meu trabalho, faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e trabalho aqui um ponto baixo. No segundo aqui eu vou fazer dois pontos baixos juntos, dois pontos baixos juntos e vou seguir aqui. Normalmente, vou seguir aqui trabalhando para cada ponto baixo da base, outro ponto baixo. Quando chega aqui no penúltimo aqui, ó, no penúltimo ponto baixo, vou trabalhar aqui um aumento, dois pontos baixos juntos aqui e vou trabalhar meu último aqui, faço um ponto baixo, ficando assim, ó. Ficando assim. Viro meu trabalho aqui, vou trabalhar aqui uma correntinha. E para cada ponto baixo da base, eu vou fazer outro ponto baixo, sem aumentos, certo? Essa carreira aqui vai ser sem aumentos nenhum. Ficando assim. Trabalhamos aqui sem aumento nenhum. Aqui já estamos na nona carreira, certo? Agora aqui, ó, nós vamos virar nosso trabalho. Vou fazer aqui uma correntinha, certo? Vou trabalhar aqui, ó, até o meio, certo? Vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17 aqui, chegamos aqui no meio, certo? Chegamos aqui no meio, eu vou marcar aqui, ó, o meio. Vou pegar meu marcadorzinho e vou marcar aqui,
certo? Vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tem 17 desse lado aqui e tem 17 deste lado aqui, certo? Nesse que nós colocamos o marcador aqui, nós vamos fazer o aumento. Vamos trabalhar aqui o aumento. Tiro o marcadorzinho e vou trabalhar o aumento, certo? Coloco aqui meu marcadorzinho e volto trabalhando aqui os 17 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. 17 pontos baixos desse lado, 17 pontos baixos antes dos dois pontos baixos juntos. 17 desse lado aqui, certo? Ficando assim. Ficando assim. Viro meu trabalho. Vou virar meu trabalho. Faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e vou trabalhar mais um ponto baixo. Vou seguir trabalhando normalmente para cada ponto baixo da base. Vamos trabalhar outro ponto baixo e vamos seguir trabalhando todos os pontos baixos. Para cada ponto baixo da base, nós vamos estar fazendo outro ponto baixo, certo? Cheguei aqui no meu marcadorzinho aqui. Eu vou tirar aqui. Tiro aqui. Faço aqui o ponto baixo. Aqui é pra gente não se perder, certo? E vou continuar trabalhando normalmente, sem aumento nenhum. Vou trabalhar aqui sem aumento nenhum. Vou continuar trabalhando sem nenhum aumento. Ficando assim, ó. Viro meu trabalho aqui, faço uma correntinha e vamos fazer o aumento no meio, certo? Vamos fazer o aumento aqui no meio. No primeiro ponto baixo, venho e faço trabalho um ponto baixo normal e sigo trabalhando de pontos baixos até chegar no meio, onde vamos fazer o aumento novamente. Um, dois, três, quatro, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Vamos trabalhar aqui, ó. 18 pontos baixos, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 pontos baixos e aqui vamos tirar o nosso marcadorzinho e onde está o marcadorzinho nós vamos trabalhar o aumento. Certo? Trabalho o aumento. Vou colocar meu marcadorzinho aqui no segundo ponto baixo. E vou voltar seguindo fazendo os 18 pontos baixos. Um, dois, três,
quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Trabalhei aqui 18 pontos baixos desse lado e 18 desse lado aqui, certo? Viro o meu trabalho, faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e vou trabalhar. Aqui para cada ponto baixo da base, outro ponto baixo. Vou trabalhar aqui normalmente. Aqui já nós já estamos na carreira. Vamos ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. 13 carreiras, certo? 13. Vamos trabalhar normalmente, sem aumentos. Vamos seguir trabalhando normalmente, sem aumentos nenhum. Vou seguir aqui trabalhando e já volto. Trabalhei aqui todos os meus pontos baixos, sem aumento nenhum, viro o meu trabalho. Viro o meu trabalho, agora vou fazer um aumento no meio, certo? Fiz uma correntinha, trabalhei aqui o primeiro ponto baixo, sigo trabalhando aqui de pontos baixos, vou seguir aqui trabalhando para cada ponto baixo da base, outro ponto baixo, vou seguir aqui trabalhando até chegar no meio. Agora vamos contar aqui. Vamos contar aqui quantos pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 pontos baixos, certo? Vamos contar aqui do outro lado. Um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 pontos baixos aqui. Ficamos aqui com 19 desse lado aqui e vamos trabalhar os 19 desse lado aqui. Agora é importante que quando nós fizemos aqui a contagem dos pontos, seja um número ímpar, certo? Para na hora da divisão aqui, certo? Não par, tem que ser ímpar. Vou trabalhar aqui os pontos baixos. Vou seguir trabalhando aqui. Todos os meus pontos baixos. Ficando assim, ó. Agora que nós vamos virar nosso trabalho, faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e trabalho aqui outro ponto baixo. Vamos seguir sem aumento nenhum, certo? Vamos seguir. Ficamos aqui com 41 pontos altos, pontos baixos, perdão. 41. Vamos seguir aqui trabalhando normalmente. Vou seguir aqui sem aumento nenhum. Quando chegar aqui no meio, eu vou tirar meu marcadorzinho. Aqui, ó, eu vou tirar. Vou fazer meu ponto baixo normal aqui. Vou colocar o marcadorzinho novamente no lugar e vou seguir trabalhando os pontos baixos. Vou seguir trabalhando
todos os meus pontos baixos normalmente. Agora, nós já estamos aqui na carreira. Vamos contar a carreira aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Estamos com 15 carreiras aqui, certo? Agora, com essa 16. 16 carreiras. Faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e trabalho outro ponto baixo. Agora, vamos fazer o aumento no meio. Vamos trabalhar o aumento no meio, onde está nosso marcadorzinho. Onde está o nosso marcadorzinho, nós vamos fazer o aumento, certo? Se você não quiser contar os pontos, você também não precisa contar os pontos, não, certo? Você só precisa marcar com o marcadorzinho aqui no meio. Quando chegar no meio, você trabalha o aumento e segue trabalhando normalmente, certo? Para facilitar aí, certo? Se sua contagem de ponto não der certo, você pode estar só marcando aqui com o marcadorzinho, aqui no meio e fazendo normalmente. Não vai alterar o seu trabalho em nada. Certo? Você chega no meio onde está o marcadorzinho, faz o aumento e segue trabalhando normalmente, certo? Vou contar aqui os pontos aqui. Aí, eu contei aqui, ficou 20 desse lado aqui, 20 desse lado aqui. E aqui, quando chega no marcadorzinho aqui, ó, eu vou trabalhar aqui o aumento. Vou trabalhar aqui o aumento. Marco aqui no segundo ponto baixo novamente. Aqui. Se você não quiser contar os pontos, você também não precisa, só marca com o marcadorzinho para vocês não se perder aí no meio, certo? E sigo trabalhando normalmente aqui. Sigo trabalhando meus 20 pontos baixos, certo? Ficando assim, ó. Agora aqui, vamos virar nosso trabalho. Faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo, trabalho outro ponto baixo. Vamos trabalhar aqui sem aumentos nenhum, certo? Essa carreira aqui vai ser a carreira de número 17, certo? Vamos trabalhar aqui normalmente. Para cada ponto baixo da base, nós vamos estar trabalhando outro ponto baixo, certo? Vou seguir trabalhando aqui. Trabalhando aqui para cada pontinho baixo da base, vou estar trabalhando outro ponto baixo, certo? Vou tirar meu marcadorzinho aqui e vou colocar novamente. Tiro aqui, ó. Faço meu ponto baixo. Volto, coloco meu marcadorzinho. E volto trabalhando meus pontos baixos, certo? Ficando assim. Agora aqui, nós vamos trabalhar o aumento. Trabalhamos aqui normalmente, agora vamos trabalhar o aumento no meio. Faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo, trabalho outro ponto baixo. Sigo trabalhando até o meio, onde está com o nosso marcadorzinho, onde nós vamos fazer o aumento, certo? Vou trabalhar aqui todos meus pontos baixos. Se você não quiser contar, você não precisa contar, certo? Só basta você marcar no meio. Vamos trabalhar aqui os pontos baixos. Quando chegar no meio, vamos trabalhar o aumento e depois vamos seguir trabalhando normalmente. Certo? Vou tirar meu marcadorzinho aqui, ó, pra fazer o aumento. Aqui. E aqui eu vou trabalhar o aumento. Vou trabalhar aqui o aumento. Vou colocar aqui novamente. E vou seguir trabalhando meus pontos baixos, certo?
Mas se você quiser contar, não tem problema não. Vou contar aqui, ó. Ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aqui. E aqui nós vamos fazer mais 21 pontos baixos. Vamos fazer aqui também os 21. Certo? Ficando assim, ó. Agora que nós estamos na carreira, deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Agora 19. Quando chegar na carreira 19, nós vamos trabalhar normalmente, sem aumento nenhum. Faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo, trabalho outro ponto baixo. Vamos trabalhar normalmente, sem aumento nenhum. Vamos seguir trabalhando sem aumento nenhum. Vou trabalhar aqui e já volto. Agora aqui, vamos fazer uma correntinha. No primeiro ponto baixo, vamos trabalhar outro ponto baixo. Vamos seguir trabalhando aqui normalmente. Vamos seguir trabalhando aqui. Olha como tá ficando. Tá ficando assim. Essa aqui vai ser a carreira. Deixa eu contar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Essa aqui nós vamos trabalhar normalmente. Para cada ponto baixo da base, nós vamos trabalhar outro ponto baixo. Nós não vamos trabalhar com aumentos. Nós não vamos trabalhar aqui com aumentos. Vamos trabalhar aqui e já volto. Pronto. Fiz mais uma carreira aqui sem aumentos, certo? Ficando assim. Esse já começa a emborcar aqui, ó, no nosso trabalho, certo? Agora que nós vamos trabalhar com as diminuições, certo? Faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo, trabalho um ponto baixo, vou seguir trabalhando as diminuições no meio, onde estávamos trabalhando os aumentos, certo? Sigo aqui trabalhando de pontos baixos, tô dando uma aceleradinha aqui para poder chegar no meio. Sigo aqui trabalhando de pontos baixos. Até chegar no meio aqui, onde vamos estar trabalhando as diminuições, certo? Agora aqui, ó. Nós vamos contar aqui, ó. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 pontos baixos. Vamos pegar esses dois pontos baixos aqui, ó, de uma só vez, certo? Aqui, ó. Pega uma vez. Duas vezes. Aqui eu já peguei dois pontos baixos. Deixa eu tirar o marcadorzinho aqui para não atrapalhar aqui. Aqui,
passo tudo. Fiquei com um ponto baixo. Aqui temos 20 pontos baixos. Deste lado aqui nós vamos ter 20 pontos baixos também. Vamos contar aqui, ó. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 pontos baixos, certo? Ficando assim, ó. Deixa eu marcar aqui com o meu marcadorzinho. Aqui, agora vamos para a próxima carreira. Viro o meu trabalho, faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo, faço outro ponto baixo. Nós não vamos trabalhar nenhuma diminuição aqui nessa carreira, certo? Vamos seguir trabalhando todos os pontos baixos normalmente, sem nenhuma diminuição aqui, certo? Vou trabalhar aqui o meu e já volto. Trabalhei minha carreira aqui sem diminuições nenhuma, ficando assim, ó. Assim, agora vamos trabalhar uma diminuição aqui. Vamos ver na carreira que nós estamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vamos para a carreira de número 23, certo? Onde nós vamos ter uma diminuição. Fiz minha correntinha aqui. Venho no primeiro ponto baixo, faço outro ponto baixo. Sigo trabalhando de pontos baixos até chegar ao meio, onde nós vamos estar trabalhando. Vamos estar trabalhando aqui as diminuições aqui. Vou seguir trabalhando até chegar aqui no meu marcadorzinho. Agora aqui, ó, trabalhei aqui 19 pontos baixos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 pontos baixos, ao invés de dois pontinhos baixos nós vamos pegar aqui, nós vamos pegar três pontos baixos, certo? Deixa eu tirar meu marcadorzinho aqui, pra vocês verem melhor. Tirei aqui, ó. Pego um ponto baixo, dois, três. Passo tudo, fico com um ponto baixo. Ficando assim, volto e faço aqui 19 pontos baixos. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 pontos baixos. Se você não quiser contar os pontos, não tem problema, certo? Você pode só colocar o marcadorzinho aqui e trabalhar seus pontos baixos normalmente, certo? Nessa carreira aqui, nós não vamos fazer nenhuma diminuição. Vamos fazer uma correntinha, vir no primeiro ponto baixo, trabalhar outro ponto baixo e seguir trabalhando de pontos baixos. E vou seguir aqui trabalhando de pontos baixos sem nenhuma diminuição. Certo? Sigo trabalhando aqui normalmente. Vou seguir aqui. Aqui nós não vamos fazer nenhuma diminuição, certo? Aqui segui trabalhando normalmente, viro o meu trabalho. Faço uma correntinha, vamos trabalhar aqui um ponto baixo. Vamos seguir trabalhando aqui de pontos baixos.
E vamos fazer uma diminuição no meio, certo? Vamos diminuir quando chegarmos no meio. Quando eu chegar no meio, vou estar trabalhando uma diminuição aqui no meio, certo? Vou trabalhar aqui até chegar ao meio. Agora aqui, eu vou voltar novamente aqui, tiro meu marcadorzinho, fiz 18 pontos baixos aqui, ó, fiz 18, vou pegar um, dois, três, passo tudo, volto trabalhando aqui os pontos baixos. Pego meu marcadorzinho aqui, coloco no lugar. E volto trabalhando os 18 pontos baixos. Certo? Volto aqui trabalhando. Olha como tá ficando. Tá ficando assim. Trabalhei aqui meus 18 pontos baixos, viro meu trabalho, faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo, trabalho outro ponto baixo, e nessa carreira nós não vamos ter aumento. Vamos trabalhar os pontos baixos normalmente, vamos contar aqui a carreira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26. Essa é a carreira de número 26. Não vai ter aumento, certo? Agora aqui nós não vamos trabalhar diminuições nenhuma. Trabalhamos aqui sem diminuições. E aqui, ó. Vou virar o meu trabalho, faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo e trabalho outro ponto baixo e sigo aqui trabalhando de pontos baixos, certo? Para cada ponto baixo da base, vou trabalhar outro ponto baixo. Vou trabalhar aqui. Vou trabalhar essa carreira aqui e já volto. Não tem diminuições, certo? Ficando assim. Trabalhei aqui, ó, olha como tá ficando. Agora, vamos trabalhar aqui um ponto baixo. Vamos seguir aqui uma correntinha, um ponto baixo. Vou seguir trabalhando novamente de pontos baixos. Quando chegar aqui ao meio, deixa eu marcar aqui o meu marcadorzinho. Vamos trabalhar uma diminuição aqui, ó, certo? Vou trabalhar aqui até chegar ao meio. Vou seguir trabalhando de pontos baixos aqui. Até chegar na parte do meio, certo? Trabalhei aqui, ó, 17 pontos baixos. Vou tirar meu marcadorzinho aqui. Tiro meu marcador. Ele dá um pouquinho de trabalho assim, mas ele sai. Pego uma vez, duas, três. Três vezes, passo tudo, faço um ponto baixo. Volto com o meu marcadorzinho aqui, ó. E sigo trabalhando, faço os 17 pontos baixos. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 pontos baixos. Certo? Ficando assim,
Certo? Esse aqui fica o lugarzinho do nariz, certo? Ficando assim, a próxima carreira não vai ter nenhuma diminuição aqui. Vamos trabalhar normalmente. Faço uma correntinha, venho no primeiro ponto baixo, trabalho outro ponto baixo e vou seguir trabalhando de pontos baixos, certo? Agora aqui, ó, eu vou contar aqui para vocês a quantidade de carreiras, certo? Ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ficamos com 29 carreiras, ficando assim a nossa máscara, certo? Ao invés de chegar aqui no cantinho e fazer as 45 correntinhas, nós não vamos trabalhar essas correntinhas por enquanto, certo? Vamos trabalhar aqui a lateral de pontos baixos, aqui de pontos baixos, vamos seguir, e vamos seguir trabalhando a lateral toda de pontos baixos, mas eu vou estar mostrando como nós vamos trabalhar, certo? Vou pegar aqui aleatoriamente. Vou pegando aqui, ó, aleatoriamente, não tem um lugar certinho, você vai, chega aqui, faz um ponto baixo. Aqui você pega aqui, vai fazendo um ponto baixo. Agora você não tem que fazer nem muito pontos baixos aqui na lateral, né? Aqui, e nem poucos pontos baixos também para não apertar aqui a nossa máscara, certo? Para ela ficar aqui certinho, o formato dela certinho. Tá bom? Vou seguir trabalhando aqui de pontos baixos. Sigo aqui trabalhando de pontos baixos. Vou pegando aqui aleatoriamente. E vou seguindo trabalhando de pontos baixos, ficando assim, ó. Vou trabalhar aqui toda de pontos baixos e já volto. Então, trabalhei aqui toda de pontos baixos, certo? Vim trabalhando aqui todo de pontos baixos. Quando chega aqui, ó, nós vamos trabalhar também os pontos baixos, certo? Aqui nós vamos trabalhar, vamos seguir trabalhando também de pontos baixos. Vamos seguir aqui trabalhando de pontos baixos. Vamos seguir trabalhando aqui também de pontos baixos, certo? Ficando assim, ó. Assim. E agora vamos voltar aqui trabalhando de pontos baixos também. Vamos pegar aqui aleatoriamente e vamos seguir trabalhando de pontos baixos, certo? Vamos seguir aqui, ó. Trabalhando, pegando aqui aleatoriamente e fazendo os pontos baixos, certo? Ficando assim, ó. Vou trabalhar aqui meus pontos baixos aqui também e já volto. Trabalhei aqui tudo de pontos baixos, certo? Ficando assim, ó. Ficando assim. Trabalhei aqui. Agora nós vamos trabalhar as 45 correntinhas, certo? Agora aqui sim nós vamos trabalhar as 45 correntinhas. Trabalhei aqui minhas 45 correntinhas. Agora eu vou vir aqui no próximo cantinho. Aqui no próximo cantinho e vou prender com um ponto baixo. Fiz 45 correntinhas. Se você vê que tá pouca, você pode estar aumentando. E se você vê que tá demais, você pode estar diminuindo a quantidade de correntinhas, certo? Aqui eu fiz 45 correntinhas. Volto trabalhando aqui, eu fiz um ponto baixo aqui. Vou seguir aqui trabalhando de pontos baixos. Vou seguir trabalhando de pontos baixos.
E agora, que quando chega no próximo cantinho, trabalha as 45 correntinhas novamente, certo? Vou trabalhar as 45 correntinhas novamente. Vou trabalhar aqui e já volto. Trabalhei aqui minhas 45 correntinhas. Venho aqui no próximo cantinho e trabalho um ponto baixo, certo? Vou seguir aqui trabalhando aqui, ó, de pontos baixos. Sigo trabalhando de pontos baixos até chegar aqui, certo? Vou seguir trabalhando de pontos baixos aqui, tá bom? Trabalhei aqui, ó, segui trabalhando de pontos baixos, certo? Ficando assim, ó. Ficando assim. Quando chega aqui, ó, nas correntinhas, aqui. Quando chegar aqui nas correntinhas, eu vou trabalhar pontos baixíssimos. Eu vou seguir trabalhando aqui, ó, de pontos baixíssimos, certo? Vou trabalhar aqui pontos baixíssimos. Nas 45 correntinhas. E nessas 45 correntinhas também eu vou trabalhar os pontos baixíssimos. Vou trabalhar os pontos baixíssimos aqui e já volto. Então, pessoal, aqui, ó, a máscara ficou assim, ó. Ficou assim. Agora aqui, ó, o fundo, nós vamos colocar aqui o forrozinho aqui, ó. Forrozinho aqui. Agora aqui, eu vou estar fazendo assim. Aqui, ó, eu vou fazer as correntinhas aqui. Eu vou prender aqui, ó. Venho aqui, ó, chego aqui. Vou dar uma laçada aqui. Dá uma laçada aqui. E aqui, vou fazer as correntinhas, certo? Vou trabalhar aqui as correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco, seis, sete. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Fiz aqui, ó, 23 correntinhas, certo? Venho aqui em cima, 23. Venho aqui, ó. Pronto. Prendi com ponto baixíssimo. Certo? Aqui eu vou arrematar e vou esconder o nosso fio. Fiz 23 correntinhas aqui, prendi aqui. E aqui, eu vou fazer mais 23 aqui, ó. Que é onde nós vamos estar colocando o nosso forrinho aqui, certo? Vou fazer aqui mais 23 correntinhas aqui, ó. Você pega aleatoriamente, não tem um lugar certinho para pegar, você pode pegar aleatoriamente e fazer, certo? Vou estar fazendo o meu aqui e já volto. Então, pessoal, já fiz aqui a máscara. Ficou assim, ó. Aqui já coloquei o forrozinho dela aqui, ó. Ficou assim. Ficou assim. Eu vou estar deixando aqui a foto para vocês verem melhor. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. Vai me ajudar e vai ajudar o canal. Se você não é inscrito, se você é novo aqui, se inscreve, certo? Beijos, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo.